Distribuição Sony Pictures. O que houve? Sydney, Paris, Londres, Dubai, Hong Kong, Singapura. Fraternidade PSI, Upsilon. Servidor interrompido. Eu vou consertar. Agora você não tá fazendo nada. Conserta aí. Você não é o mago do computador? Manda logo. Vai, conserta. O que aconteceu? O servidor de Hong Kong foi invadido. Redirecionando para Dubai, Islândia, Joanesburgo, Rio. E Barcelona. Redundância quádrupla. Mais uma reserva. Trabalho excelente, minhas preciosas. Olha lá como estou. Agora vai ficar. Fala sério? Tá brincando que ainda não terminou? Viver ou morrer? Viver ou morrer? E aí, morte pra ele? Morte? Por que não? Tá. Ele tem que morrer. É isso aí. A gente já perdeu umas 5 pratas. Morre. Matar, eu acho. A pesquisa diz. Fatal 81%. Senhor Carrasco, apareça agora! Peguem ele. Agora! Essas coisas. Pai, que é isso? Isso não é. Não é verdade, né? Não. É como nos filmes, são só efeitos especiais. É só fumaça e espelho, é. Não. Eu ouvi dizer que é real mesmo. Até porque se fosse falso, ia passar na TV. Quê? Você tá doido? É, não tem como. É sério, gente. O amigo do meu cunhado, ele trabalha no FBI e falou que estão atrás do responsável por isso. Guerreiro se sair. Foi um massacre total. Não teve compaixão? Não, nenhuma. Qual foi o placar? Faltou pouco. Luta defensiva?
É sempre. Tá pronta? Obrigada. E eu tava assistindo, pra ser sincera. Vai sentir falta desses momentos. Ondas de enjoo seguidas por câimbras insuportáveis? Não, acho que não. Tá, tá, mas quando tiver 50 anos, não fique com os olhos cheios de lágrima, lembrando de quando estava grávida. E do quanto sente falta. Você é muito esperto. Acha que sabe tudo, mas não sabe nada sobre o funcionamento interno do corpo feminino. Mesmo assim, dá a sua opinião e espera que todos aceitem como fato, né? Ah, eu sei que é melhor mudar de assunto. É, bem pensado. David! Você tá bem? Lori. Amor. David, eu sinto muito. Acapulco, México. Dois meses depois. Olá, amigo. Despierta. Despiértate. Despierta. Isso não é um hotel. Eu não falo mexicano, senhorita. É proibido dormir no bar. Agora entendeu? Outra garrafa disso aqui que eu tô bebendo, tá? Tá bom. Não é pra você. Onde fica o banheiro? É por ali. Valeu. Mais um, por favor. Ô, folgado. Olá. Ei. Cadê minha bebida? Excusez-moi, monsieur. Avez-vous du feu? Eu não fumo. Mas fala francês. O que aconteceu com seu rosto? A vida não presta e as marcas ficam. Sabe, esse é o terceiro bar em que eu te vejo.
Gosta de impressionar com notas grandes ou talvez tenha desejo mexicano de morte. Tá viajando sozinho? De que isso te interessa? Não me interessa. Mas pelo que eu vi lá dentro, eu achei que poderíamos fazer companhia um ao outro. Espero que tenha um lugar melhor do que esse antro para transar com a sua mulher. Não que eu esteja reclamando. Eu não sou casado. O que foi? Ela te deixou? Ela está morta. Então ela não vai sentir sua falta. Eu tenho uma coisinha pra você. Vejam se ele está com rastreador. Se acharem alguma coisa, descartem o corpo. Cuidado para não serem seguidos. Já sumi, tesoureiro. Olá? Olá? Shhh, não chama atenção. Quem tá aí? Aqui. Onde é que eu tô? No inferno. O que é que todos temos em comum? A morte. A única questão é como e quando o anjo da morte virá nos visitar. Um problema com o qual você não precisa mais se preocupar. A partir de agora, sua vida não é mais sua. Ela pertence a mim. Você não é mais David Morde. Ele parou de existir. Seu nome é Mercador da Morte. Você foi criado para lutar, para matar e para morrer. Quem é você? Cumpra o seu destino, Mercador da Morte. E seu fim será a glória. Resista. E eu prometo, Matur, você jamais deixou de existir. Pior que a própria morte. E o que você quer? Socorro! Olá! Alguém me ajude! Me deixe sair! Ah!
Então, o que sabemos sobre ele? Ele é um bombeiro de Denver. Eu pensei que fosse médico. Tem licença de paramédico, não é médico. Família? Mulher falecida. Ele é uma droga de médico. Pelo menos o último cara que ela pegou lutava aqui em Andor. Bom, o cara é bombeiro, tá? Já ouviram? Ele tem 85 quilos, 1,86 m. Mila. Ele vai lutar. Ele é inútil. Ele é uma merda mesmo. É típico de você, Mila. Meu Deus, Caden. Ele está sob seus cuidados há 3 dias e já te deu canseira. Talvez o método cansativo do Caden não funcione com ele. Garanto que ele vai responder a um pouco de doçura. Vadia imunda e inútil. Ele é meu lutador e eu o recrutei. Ele é meu risco, minha responsabilidade. E eu devo lembrar a vocês dois que todos eles são meus lutadores. E este é meu mundo. Mas você tem toda a razão, Mila. O risco é seu. E o pescoço também. Ele vai lutar e vai vencer. Faça o que for necessário, mas cuide para que ele lute. Eu estudei arquitetura em Harvard. Eu sou... Você é David Lord. Bombeiro e paramédico. De Denver. Tá ferido? Nós vamos morrer aqui, David Lord. Ah, não, não. Não fala assim. Minha mulher, a Kiko, dizia que eu era o mais forte de nós dois. Um sobrevivente. Mas eu não sou. Eu tô fraco. Cansado. E com raiva. E tudo que eu quero fazer é matar aqueles desgraçados. Hora do show. Bonjour. Você está péssimo. O coquetel mágico já está sussurrando em seus ouvidos. Por que está fazendo isso? Qual é o seu nome? David Lord. Qual ia ser o nome do seu filho? Deixa minha família em paz. Sua mulher era bonita. É uma pena ela ter morrido. Na marinha, quantos homens, mulheres e crianças já matou? Não importa. Porque não está preparado para o que vai acontecer. Se vai viver ou morrer. Como vai viver ou morrer? A escolha é sua. O que foi? Você me quer? Adoraria colocar minhas mãos em você. É assim que você fala. Não, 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 não! Mercador da Morte.
Jogos Mortais. Quatro vitórias, quatro mortes. O Estripador versus novo participante, Mercador da Morte. Ah, de volta ao lar, de volta ao lar. E como estão minhas duas beldades neste dia lindo? Prontas para começar. Magnífico. Então vamos fazer algo especial. Qual o seu nome? David Lord. Não. O seu nome é Mercador da Morte. Eu vou perguntar mais uma vez. Qual é o seu nome? Insira um atraso de 6 segundos. Conecte o monitor. Feridas, por gentileza. Luzes. Coloque os gráficos. Maravilhoso. Impressionante. Vocês se superaram, minhas pérolas. Estaremos ao vivo em 3, 2, 1. Coloque a música. Disputa desta noite, Estripador versus Mercador da Morte. Se eu fosse um apostador, Mila, e eu sou, eu diria que você vai perder esta. Ah, não. Vai, levanta, levanta. Senhoritas, por favor, façam algo. Minhas pálpebras estão ficando pesadas. Eu estou caindo de sono. Fanáticos votarem. A pesquisa diz matar 81%. Senhor Carrasco, apareça agora. Eu sou paramédico, vou estancar a hemorragia. O que ele está fazendo? Eu tenho filho. Eu sou David, foi sequestrado. Corte o som ambiente, coloque música. Eu consigo até sentir o cheiro, é um perfume pra mim. Que garoto levado. Tirem ele de lá, por favor. Sairemos do ar em 3, 2, 1. Brilhante! Espetáculo simplesmente brilhante. Você foi maravilhosa. E você foi maravilhosa. Parem! Podem parar! Uhum.
O que está fazendo? Ele é uma vergonha. Eu deveria tê-lo cortado ao meio. Não, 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 não e não. Você não vai matá-lo. Eu vou sim. Caden, seja razoável. Razoável. Ele merece morrer. Merece, merece sim, mas não dessa forma. Será um desperdício se ele morrer atrás das câmeras. Dane-se as câmeras. Onde está o seu senso de aventura? Ele me ofendeu. Ele ofendeu a todos nós. Olha, eu quero segurar a cabeça dele no momento certo para você cortá-la. Mas podemos convencê-lo, fazê-lo lutar. Podemos fazê-lo lutar para nós, em nossa arena. E se não lutar? Então será como você deseja. Danem-se as câmeras. Vai! E lá estávamos nós. A Kiko ficou com dor de cabeça do voo e aí ela saiu para comprar remédio. Foi a última vez que eu vi minha mulher. Vasculhei a cidade inteira por dias. Contatei as autoridades, a embaixada. Nada. Nem sinal dela. E aí recebi um telefonema. Foi a primeira vez que eu ouvi aquela voz. E ela me disse que se eu quisesse ver minha mulher viva outra vez, eu teria que fazer exatamente o que ela dissesse. É uma droga de um clichê. E eu sei que eu devia ter desconfiado quando ela não pediu nenhum resgate. Ela me disse para ir até um bar fora da cidade e para ir sozinho. Quando eu cheguei lá, não vi a Kiko. Só aquela mulher. É a mesma mulher que te trouxe. E aí eu acordei aqui. Quanto tempo faz? Um mês, seis semanas, sei lá. Quando a gente nunca viu o sol nascer ou se pôr, como saber? Por que te escolheram? Porque treinei com armas a vida inteira. Você já lutou? Já. Era ele ou eu? Estamos todos mortos de qualquer maneira. Shhh. Trouxe comida para você. Por quê? É simples. Satisfeito? Teve sorte. Da próxima vez não terá. Por que te importa? Eu posso te ajudar. Não preciso da sua ajuda. Sem mim, você vai morrer logo. O que você ganha com isso, hein? Eu te recrutei. Você ganha, eu ganho. Eu sei que deve ser enlouquecedor, mas não há esperança para você. Não pode fugir. Só pode torcer para que sobreviva. Quem é você? Eu sou o homem por trás da cortina. Você é doente? Bom, quando eu era criança, meu pai sempre organizava algumas lutas brutais no quintal da minha casa. Todos esses desgraçados vinham beber e jogar e torcer para os vencedores e cuspir nos perdedores. Bom, na minha cabeça, assistir aqueles pobres tolos perderem não era o bastante. Então eu aumentei o nível do jogo.
Eu vou matar você. Sabia disso? O que temos aqui é uma falha de comunicação. Oh, eu sempre quis dizer isso. Eu adoro o Strother Martin. Onde nós estávamos? Ah, sim. O paradoxo. Você não vai lutar, mas você não quer morrer. Mas você vai morrer se você não lutar. Vê o nosso dilema? Eu não vou lutar. Não por você. Então por quem você lutaria? Por sua mulher? Oh, é mesmo. Ela morreu. Bom, então, pelo que eu lutaria? Pela sua liberdade? Não, não. É sério. Eu vou te fazer uma proposta. Você me dá, digamos, 10 lutas. Uma já foi e faltam só 9. Eu não matei aquele homem. Oh, que foi terrivelmente mutilado e deixado para trás sabendo que seria morto? É questão de ponto de vista, David. Ponto de vista. Você fará um esforço, mas 9 vezes com vitórias e será libertado. Eu sou testemunha de sequestro, tortura e morte. Conheço o rosto de todos vocês. Quer mesmo que eu acredite que vai me deixar ir embora? Oh, bom, você será drogado e largado em uma estrada deserta em um país de terceiro mundo, sim, mas ficará livre. E quanto a saber quem somos nós, você não saberá nada. Olha, o FBI, o MI5, a Interpol e todas essas porcarias estão procurando por nós. Não temo um bombeiro de Denver. Eu te dou minha palavra. Dê-me mais 9 lutas com vitórias e, nas palavras de Abraham Lincoln, eu te libertarei. Vai se ferrar. Eu morrerei antes de matar por você. Oh, estou profundamente decepcionado. Muito arrasado. Mas não perdi o apetite. Qual o seu nome? Espero uma resposta diferente. Ah, Mercador da Morte. Como seria adorável. Mas antes, você deve lutar por mim. Se não, o quê? Vai me matar? Claro que não. Eu vou matar ela. A esposa do seu amigo, Akiko. Você tem 3 minutos para matar seu adversário. E quando eu digo matar, eu quero dizer cortar a cabeça dele. Faça no tempo marcado e ela será libertada. Mas se perder ou se passar, um segundo sequer dos 3 minutos, eu cortarei o pescoço dela e a deixarei sangrando feito um porco imundo. Conhece o velho ditado? Afogar-se em seu próprio sangue. Parece um jeito terrível de morrer. Vou considerar que aceitou a minha proposta. Jogos Mortais, luta decisiva para a morte. Mercador da Morte. Uma vitória. Uma morte. Peraí. Vem, cara, vem cá. E aí? Não, para com isso, cara. Vem. Já tá conectado. Samurai branco? É. Ele só lutou uma vez, mas é meio medroso. Ah, você é medroso. E eu gosto do Vendedor da Morte. Mercador. Tanto faz. Não, não tanto faz, não. O nome dele é Mercador da Morte, então chama ele direito. Cala a boca, tá? Vai, Vendedor da Morte. Ai, meu Deus, uma donzela em perigo. Clássico. Adoro samurais. Quem não adora? Coloque a música. Suavemente, suavemente. Agora quero um pouco de brisa. Thank you.
Adorável. Ninja não gosta de samurai. É. Isso não é verdade. Ninjas e samurais são tipo primos. Sinto muito. O samurai branco lutou com bravura, mas não conseguiu derrotar o adversário. E foi incapaz de salvar sua princesa. Deixa esse homem sofrer. Acabe com isso. Você deve matá-lo agora. Tire a imagem gráfica e fim da transmissão. Foi simplesmente impressionante. Créditos para todos nós. Você disse que ele lutaria, Mila, e ele lutou. Meu dinheiro, por favor. Senhoritas, por favor, transfiram os ganhos da Mila. Kawai? Oh, uma bonificação. Você se saiu excepcionalmente bem, Mila. Seu bombeiro de Denver pode fazer chover dinheiro. Ei! Você! O que está atrás da cortina? O que é? Aceito sua proposta. Darei o melhor de mim em mais 8 lutas. Sob uma condição. Que condição? Na última luta. Eu quero ele. Esses são meus termos. Se não gosta deles, acabamos com essa porcaria agora mesmo. Você não vai se matar, garoto. Você está blefando. Acha que não posso vencê-lo? Ah, por favor, isso está fora de questão. Ninguém jamais sobreviveu a 5 lutas, garoto. Muito menos 10. As pessoas querem me ver lutar. Eu quero lutar. E aí? O que vai ser? A decisão é sua, Kaden. E se ele ganhar? Você sabe que eu jamais deixarei isso acontecer.
Proposta aceita. Mercador da Morte. Vão te transferir para outra cela. Prefiro que traga antibióticos. Posso conseguir para você. O que mudou? Você lutou. Quer dizer, eu ganhei. E agora? Eu sou seu porco da sorte? Quanto é a sua parte? Pela morte de outra vida inocente, hein? Quer os antibióticos ou não? Quero, eu quero os antibióticos. E alguma coisa para costurar? Desse jeito. Junta a pele. Junta a pele. Puxa bem. Parece que está melhor. Melhorou bastante para lutar. Exatamente. Obrigado. De verdade. Yeah.
gostamos das nossas mulheres, mas nada como uma carne nova. Jogos Mortais. Mural de mensagens. Ei, olha só. O que foi? Ah, cara. É isso aí. O Mercador da Morte vai acabar com ele. Você acha? Ah, eu acho. Vai acabar com a raça do Carrasco, é um cara enorme. O que fez com seu cabelo? Tentei fazer uma coisa diferente. Thank you.
David Lord. Isso! Isso! Oh, minha nossa! Ele é igualzinho ao que você era no seu apogeu. Sabe? É só falar, parceiro, e cancelar tudo. Meu nome é David Lord. E daqui mais uma luta, eu vou te matar. O que você fez foi incrível, meu amigo. Bravo! Bravo! Ei, é melhor tomar cuidado. Ele pode ter achado um novo favorito. Arredores de Cape Town, África do Sul. Transporte da prisão. Temos um problema aqui. Jackson, que aterrorizou a África do Sul 12 meses atrás por estar em surto causado por drogas e ter matado 14 pessoas, acabou de fugir. Jackson estava sendo transferido para as dependências do Corredor da Morte em Postmore, quando o ônibus que o levava sofreu uma emboscada audaciosa na frente do portão da prisão de Robben Island. Os 3 guardas que escoltavam Jackson foram encontrados mortos no local. As autoridades locais não têm qualquer informação até o momento. Você enlouqueceu de vez, seu idiota! Não vejo problema algum. Todo o universo está atrás de nós. E você faz um negócio desses? Você sequestrou um serial killer mundialmente famoso? Um monstro. Por que não faz logo uma trilha de migalhas trazendo a polícia até a nossa porta? Qual é? Esses pacotes são chatos. Nem toda chantagem do mundo ajuda alguém fisicamente fraco. Ouça, e esse cara... Ele é um monstro. Ele está pronto para matar de novo. Pense no lucro. Quando nossa plateia vir que é ele... Ninguém mais poderá dizer que as nossas lutas não são reais. Você tem medo dele? Tenho. E você também terá quando ficar perto dele. Não, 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 não. Do serial killer, não. Você está com medo do bombeiro. Você está me machucando. Tá tudo bem? O que foi? Como se tornou o refém dele? É engraçado. Digamos apenas que minha família não era tão agradável quanto eles. Certamente, com menos recompensa. Caden tem medo de você. Ele trouxe um profissional. Um maníaco da África do Sul. Você volta vivo. Por favor. Só mais 2 e pelo menos um de nós ficará livre.
Sabem que não me deixarão sair vivo. Eu tenho um irmão, Sam. Não nos falamos desde o acidente. Eu me desliguei de todo mundo que eu amava. Talvez ele nem saiba que eu estou desaparecido. Ou que logo estarei morto. Queria ter sido um irmão melhor. Eu só quero morrer em paz, entende? Oito mortes, contando. Assassino Relâmpago Infame, Mercador da Morte, Brutus Jackson. Quem morrerá esta noite? Disputando o Mercador versus Brutus. Vocês já fizeram aquele trabalho estranho da faculdade? Cara, pessoal, não vamos acreditar com quem o Mercador da Morte vai lutar. Lembram daquele sul-africano serial killer? Claro. Aquele que fugiu. Lembra? É. É ele. Hoje à noite? Agora. Nossa, foi um prazer conhecê-lo. Tchau. Jogos Mortais, confronto final para a morte. Mercador da morte! Essa promete! Maldição! Onde ele foi? Kaneko? Kawai? Podem encontrá-lo? A gente está se divertindo um pouco mais agora, né? É. Como é que é? Não vai falar nada, não? Aí sim! Se bateu o dia todo, né? Cara, isso aí! Isso aí! Você tem sede de lutar? É inútil, mas é nobre! Muito bem. Agora você mandou muito bem. Tirar música, títulos e fim da transmissão.
investigar. Oi, eu estou procurando Sam Lord. Quem está falando? Eu tenho uma mensagem do seu irmão, David. Do meu irmão David? David Lord? Quem é? Sou uma amiga. Isso é uma brincadeira? Não, não, ele pediu para eu dizer uma coisa. Meu irmão está morto. Ainda não, mas vai estar. Ele está morto para mim. A luta que você esperava. O invencível Mercador da Morte versus o Carrasco. O confronto final. Pode me ajudar? Mercador versus Carrasco. O confronto começa às 10h37. Não merece isso, sabia? Segura isso aqui. Será que você pode segurar meu saco? O Mercador da Morte tinha 25 apostas negativas, o Carrasco 25 apostas positivas. Ora, ora, ora. O mago em pessoa aqui. A que devo o grande prazer dessa visita surpresa. Olha, bombeiro, seu desejo foi atendido. Tem alguma ideia do que fará quando for libertado? Então como vai ser? Como vai ser o quê? Está bem, está bem. Você já sabe. Eu já estava com o discurso preparado para você, mas... O laboratório preparou isso aqui. É uma mistura genial. Leva uns 20 minutos para agir. Não vai te matar. Só vai te deixar meio zonzo. Um pouquinho só. Não podemos deixar nossos fãs com a sensação de que foram enganados. Eles esperam grandes feitos de você. Você e o Caden não passam de dois covardes. Não. Eu sou. Ele não. O Caden pode ser muitas coisas, mas ele não é um covarde. Você é muito bom no que você faz. É como se você tivesse nascido para isso. Mas existe uma saída para você. Pode ficar e alcançar a verdadeira grandeza. Vamos acabar logo com isso, tá? Me permite? Eu disse que te mataria depois que eu acabar com o Caden. Boa sorte. Seu namorado morre hoje. Vai lá.
Lori! Não sei como, mas seu disfarce foi descoberto. Provavelmente uma retaliação pela sanção coreana. Estou procurando Sam Lord. Quem fala? Tem uma mensagem do seu irmão, David. Do meu irmão David? David Lord? Prepare-se. Localizamos o agente Searle. Vamos. Pronto para morrer, mercador da morte. Está pronto. Eles têm um site na internet. Jogos mortais. É um negócio da pesada. Mas não é uma operação barata. A segurança online deles é perfeita. A origem é desconhecida e impossível de ser rastreada. Assim como o dinheiro. Dá num bico sem sair. Eu estaria mentindo se não te dissesse que isso é o mais próximo de uma missão suicida. Tem certeza? Com certeza eu quero essa missão. David Lord, você é bombeiro e paramédico de Denver, no Colorado. Meu nome é Mercador da Morte. Eu fui criado para lutar, para matar. Foi eu que fiz você. E eu vou acabar com você. Não! Oh, mas como é que esse desgraçado ainda está de pé? Pode me ajudar? Salina. Por que você está sorrindo, sua vadia safada? Você percebe? Logan. Fechando o sistema. De algum modo, não me sinto protegido.
posso te dar mais dinheiro do que você poderia gastar na sua vida. Eu tenho certeza que sim. Toma, pegue. O Crescente está liberado. Eu nunca matei ninguém. Foi o Kaden. Ele é o assassino. E suas mãos estão limpas? Mais limpas que as suas. Não é possível transformar ninguém, David. Você matou todas aquelas pessoas porque você quis. E todo aquele papo sobre lavagem cerebral, você não precisava fazer. Você quis fazer. Esse é você, quem sempre foi. Nós somos iguais, David. Você é igual a mim. Então me diga, já que somos iguais, o que, que eu vou fazer? Agente Shirley. Agente Shirley, bom ver que conseguiu. Quase perdi a esperança. Eu matei todos aqueles homens. Tudo bem, filho. Já estavam mortos. Importante é lembrar que salvou muitas outras vidas. Um deles ainda está vivo. Encontre-o. Vamos encontrar. Vamos encontrar, eu prometo. Não se preocupe com ela, David. Está em boas mãos. Gente, feito ela, quase sempre cai de pé. Vamos.